O primeiro ano do Colégio Magistral. Tudo bem com vocês? Aqui é a professora Kézia, professora de Física. Na aula de hoje faremos um breve resumo, certo, a respeito do conteúdo, vetores, conceitos e definições. E logo em seguida faremos também a correção de algumas das atividades deixadas na plataforma. Vamos lá? Temos então vetor. O que é um vetor? O vetor nada mais é do que o símbolo matemático que é utilizado para representar o módulo, a direção e o sentido de uma grandeza física vetorial. Lembrando apenas que há dois tipos de grandezas físicas, as grandezas escalares, certo? Aquelas que precisam apenas de um número e de uma unidade de medida para serem compreendidas, como por exemplo, a massa. Se eu digo que a minha massa é de 67 kg, eu não preciso de nenhuma informação a mais para entender o valor da minha massa. Porém, se eu digo que eu estou trafegando pela BR 101 a aproximadamente 60 km por hora, eu preciso compreender de algo, algo a mais. Eu preciso saber qual a direção e o sentido. Eu preciso saber de onde venho e para onde vou. Certo? Logo, né, eu tenho aí uma grandeza física vetorial, pois eu preciso conhecer a intensidade, né, o valor numérico, a direção, e o sentido para que essa grandeza ela fique bem definida como por exemplo a, de, a posição, a velocidade, a aceleração, a força são exemplos de grandezas físicas vetoriais. Matematicamente podemos dizer então que vetor nada mais é do que um segmento de reta orientado, certo? Onde o módulo é né, o tamanho desse vetor. É dado pelo valor numérico, o módulo seria o tamanho do vetor ou o seu valor numérico, a intensidade desse vetor. A direção podendo ser é, horizontal, vertical, e entre outros. E o sentido é dado a partir né da extremidade da reta. O sentido podendo ser, por exemplo, para a direita, para a esquerda, para cima, para baixo certo? Podemos então efetuar algumas operações com os vetores. Temos aqui a operação de adição. Na operação de adição, temos algumas regrinhas. Vamos lá? Temos aqui né, o método do paralelogramo, certo? Onde é, ao, ao fazer a adição né, entre, por exemplo, o vetor A e o vetor B, formará um, um ângulo. Alfa entre esses vetores, então eu tenho a resultante igual a raiz quadrada de a ao quadrado mais b ao quadrado mais dois vezes a vezes b cosseno de alfa. Porém, se esse valor, né? Se esse ângulo alfa for igual a zero, temos aqui um caso onde eu utilizarei, né? A regra do teoremazinho de Pitágoras, pois cosseno de zero. Perdão, cosseno de 90 graus vale zero. Cosseno de 90 graus valendo zero, toda essa parte aqui da da nossa raiz também vai a zero, restando apenas ao quadrado mais b ao quadrado. Logo, né, essa resultante aqui eu só utilizo para casos onde eu tenho um ângulo de 90 graus formado entre meus vetores temos também os casos onde os, os vetores eles estão né em é, pa, é, situações paralelas entre si temos os vetores na mesma direção e no mesmo sentido logo eu só preciso somar esses vetores se eles estiverem na mesma direção e em sentidos opostos basta subtrair esses vetores assim como há a adição de vetores também há subtração para subtrair dois vetores, né? Basta realizar uma adição de vetores por qualquer um desses métodos acima, em que um ou mais desses vetores seja representado pelo seu vetor oposto, certo? Quando eu faço o produto de um número real por um vetor, terei como resultado um novo vetor, certo? que terá a mesma direção do meu primeiro vetor e o sentido ele vai variar, certo? Se o meu número real ele for maior do que zero terá o mesmo sentido do meu vetor, do meu primeiro vetor. Se o valor do deste desse número real, né, for menor do que zero ele terá sentido contrário. E para saber a intensidade basta multiplicar. Como eu falei aqui, no caso da subtração, né, entre vetores, temos que fazer a operação de adição e um desses vetores é representado pelo vetor oposto. Como é que eu represento um vetor oposto? Este vetor ele terá, veja olha, a o mesma a mesma direção, o mesmo tamanho, porém o sentido. Veja que o sentido é dado pela extremidade, né, da Reta, a setinha do vetor, ela está em sentidos contrários. E por fim, né, as componentes retangulares de um vetor, que é, no eixo x, a x igual a vezes o cosseno desse ângulo, e no y, a y igual a a vezes o seno desse ângulo. No dia 6 do 5, foi passado para vocês uma atividade que está lá na página 6 do livro. Vamos lá? Ele diz: olha, determine o módulo do vetor soma s igual a x mais y. Lembrando só que, quando eu ver a setinha em cima da letra, significa dizer que eu estou tratando do vetor. Então, o vetor soma resultante né, é igual ao vetor x mais o vetor y nos seguintes casos. Temos aqui o vetor x e o vetor y, e entre eles está sendo formado um ângulo de 90 graus. Tenho aqui que x vale 3 metros e y vale 4 metros. Qual regrinha que eu vou utilizar aqui para calcular esse vetor soma resultante? É o teorema de Pitágoras. Então eu tenho que s é igual à raiz quadrada de x ao quadrado mais y ao quadrado. 3 ao quadrado, valor de x. 4 ao quadrado, valor de y. 3 ao quadrado, 9. 4 ao quadrado, 16. 9 mais 16, 25. Raiz quadrada de 25, 5 metros. Na letra B, ele dá aqui, olha, os valores de x, de y e do cosseno deste ângulo. Perceba que aqui eu preciso utilizar outra regrinha. A regra do né paralelogramo. O método do paralelogramo. Vamos lá. Temos aqui né o nosso vetor soma sendo então s igual a raiz quadrada de x ao quadrado mais y ao quadrado mais 2xy cosseno de alfa. Substituindo os valores, temos 9 ao quadrado mais 4 ao quadrado mais. 2 vezes 9, vezes 4, cosseno de 45. O valor do cosseno de 45 foi dado na questão, né? Cosseno de 45 igual a 0,7. Certo? Substituindo tudo isso aqui, né? 9 ao quadrado, 81. 4 ao quadrado, 16. 2 vezes 9, vezes 4, 72. 72 vezes 0,7. Certo, lembrando que tem que multiplicar aqui pelo cosseno de 45 graus, então fazendo 81 mais 16 mais 72 vezes 0,7, eu tenho que a soma né, o módulo desse vetor é igual à raiz quadrada de 147,4. Extraindo essa raiz quadrada, temos então que o módulo do vetor soma é igual a 12,14 centímetros. Veja que na letra A, ele deu o valor de x e y em metros na letra B. Ele deu em centímetros, certo? Estão compreendendo? Espero que sim. Vamos seguir. Na segunda questão, ele diz: olha, dados os vetores a e b, represente graficamente 3a mais 2b e calcule seu módulo. Primeiro, temos aqui, né, graficamente o vetor. 3a mais o vetor 2b Logo, né? O meu vetor soma, o módulo da, da soma desses vetores será igual a S igual a raiz quadrada de a ao quadrado mais b ao quadrado. Só um detalhe, professora, porque aqui no A eu tive como resultado 18, lembrando que cada quadradinho desse vale 2 metros. Vejamos aqui o vetor A. Eu tenho 1, 2, 3, certo? 3 vezes 2, 6. Então aqui esse vetor tem tamanho 6 metros. Mas aqui ele pediu 3A. Então 3 vezes 6, 18. E o vetor B? O vetor B ocupa 12 um, quadradinhos. Cada quadradinho também vale 2 metros. 2 vezes 2, 4. Aqui ele pede 2b, então 2 vezes 4, 8. Substituindo agora esses valores aqui na nossa fórmula, temos que é, o módulo desse vetor é igual a raiz quadrada de 18 ao quadrado mais 8 ao quadrado. 18 ao quadrado dá 324. 8 ao quadrado dá 64, então 324 mais 64 dá 388. Logo, a raiz quadrada de 388, certo? É igual. Perdão, aqui essa raiz. O valor final é igual a 19,7 metros. Na sexta questão, diz: numa pista atlética retangular de lados 160 metros, A e B, 60 metros, um atleta corre com velocidade de módulo 5 metros por segundo no sentido horário, conforme mostrado na figura. Em t igual a 0 segundo, o atleta encontra-se no ponto A. Determine o módulo do deslocamento do atleta após 60 segundos de corrida. Sabemos que velocidade média é igual a delta s sobre delta T. Sendo a velocidade igual a 5 metros por segundo, e o tempo que ele levou né, para percorrer esse espaço igual a 60 segundos. Delta S, então, será igual a 5 vezes 60. Ele percorreu 60. Perdão, ele percorreu 300 metros. Logo, ele percorreu, olha, 160 aqui da primeira parte, mais 60 da segunda, certo? 160 mais 60, 220, mais 80 metros aqui da minha terceira parte. Consegui aqui, né, encontrar os 300 metros. Mas ele quer saber o módulo do deslocamento do atleta. Logo, podemos calcular aqui né, o deslocamento. O módulo desse deslocamento sendo então D igual a raiz quadrada de 80 ao quadrado mais 60 ao quadrado. 80 ao quadrado dá igual a 6.400. É 60 ao quadrado: 3.600. Logo, esse deslocamento será igual à raiz quadrada de 10.000. Raiz quadrada de 10.000 é igual a 100 metros, certo? Ele se deslocou aqui, olha, 300 metros. Porém, né, o, módulo de, o módulo desse deslocamento foi de 100 metros, certo? Na questão 7, na página 12. Diz assim, olha. Um automóvel executa um movimento em 5 segundos, de acordo com a trajetória indicada no esquema. Determine os módulos das velocidades vetoriais médias em metros por segundo, nos intervalos de tempo de 0 a 3 segundos e de 0 a 5 segundos. Vamos lá. No intervalo de 0 a 3 segundos, temos então, né, aqui, olha, ele percorreu de 0 a 3 segundos. Na, de 0 a 3 segundos, ele percorreu, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 metros, certo? Do mesmo 0 aos 3 segundos, a gente vai contar agora na outra direção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Olha, 9 metros. A gente precisa descobrir essa distância. Logo, né, a distância será igual à raiz quadrada de 12 ao quadrado mais 9 ao quadrado. ² ao quadrado dá 144. 9 ao quadrado, 81. A distância será igual à raiz quadrada de 225. Raiz quadrada de 225, ele percorreu 15 metros. Sendo, então, a velocidade igual a essa distância dividida pelo tempo. A distância que encontramos, 15 metros. 15 metros dividido por 3, temos aqui uma velocidade média de 5 metros por segundo. Isso para o intervalo de tempo de 0 a 3 segundos. Já no intervalo de tempo de 0 a 5 segundos, temos, de 0 a 5 segundos, aqui temos, olha, 1, 2, 3. E na outra direção, 1, 2, 3, 4. Precisamos encontrar o deslocamento. Temos, então, né, que D é igual a raiz quadrada de 3² mais 4². D então será igual a 3 ao quadrado 9, 4 ao quadrado 16, 9 mais 16, raiz quadrada de 25. A raiz quadrada de 25 é igual a 5 metros, sendo então né, a velocidade igual ao deslocamento dividido pelo tempo, temos então que a velocidade média será 5 dividido por 5. 1 um metro por segundo, então, né? De 0 a 3 segundos ele percorreu com ele, teve uma velocidade média de 5 metros por segundo, e de 0 a 5 segundos ele teve uma velocidade é, média de 1 um metro por segundo. No dia 15 do 5 foi passado para vocês uma atividade na plataforma, certo. Vocês baixaram e responderam. Vamos lá? A primeira questão diz: Considere dois vetores de módulos iguais a 12 centímetros e 7 centímetros. Determine o módulo desses vetores. Tenho então, né? Aqui dois vetores, ele não nos passa se esses vetores eles estão na mesma direção e no mesmo sentido. Porém, vamos supor que ele esteja na mesma direção e o mesmo sentido. Então, para calcular o módulo, basta somar os vetores. 12 mais 7, eu tenho aqui né, que o meu módulo será igual a 19 centímetros. Na segunda questão, ele pergunta qual a diferença entre grandezas físicas escalares e vetoriais. Lembrando que falamos disso no início da aula, então, quando eu trato de grandezas escalares, elas podem ser representadas de forma satisfatória. Por intermédio, de apenas, por intermédio apenas do número e da unidade de medida. Já as grandezas vetoriais precisam ser expressas com base em mais informações, certo? Como seu valor numérico, direção e sentido, além de uma unidade de medida. Vamos lá? Na terceira questão, diz, olha. Para fugir do trânsito congestionado, o motorista percorreu, no primeiro momento, 9 km para o norte e, em seguida, 12 km para o oeste. Determine o módulo do vetor deslocamento. Então, ele percorreu 12 km para o oeste e 9 km para o norte. O vetor deslocamento está aqui. Né? Utilizando o Teorema de Pitágoras, temos então que o deslocamento é igual à raiz quadrada de.

Na quarta questão, diz assim, olha, um ponto material percorre uma pista circular de raio 20 centímetros. Sabe-se que o ponto material efetua meia volta em 2 segundos. Considere π igual a 3,14 e determine o módulo da velocidade escalar média do ponto material. Para a meia volta, né, temos então Δs igual a 3,14 vezes 20. ΔS então é igual a 62,8 centímetros. ΔT ele efetuou meia volta em 2 segundos. Sendo a velocidade média escalar né, igual a ΔS sobre ΔT, temos então que a velocidade média será 62,8 dividido por 2. 62,8 dividido por 2 dá igual a 31,4 centímetros centímetros por segundos professora porque deixou centímetros por segundo e não passou ou para metros ou para quilômetros para ficar metros por segundo ou quilômetros por hora olha a questão não pede que façamos nada disso certo eu não tenho aqui nenhuma outra unidade que possa ser que precise ser ajustada com os centímetros por isso que ele permaneceu em centímetros na letra B, ele pede o módulo da velocidade vetorial média desse ponto material, sendo então né, delta R igual a 40 centímetros, pois aqui eu tenho só, é, tenho um, uma pista circular de raio de 20 centímetros. Então, para a pista total, né, eu tenho aqui 40 centímetros, sendo velocidade média igual a delta r sobre delta T. Temos então que a velocidade média. É igual a 40 dividido por 2 a velo vetor velocidade média, perdão, o módulo do vetor velocidade média desse ponto material é igual a 20 centímetros por segundo. Vejam que são diferentes a velocidade média escalar e a velocidade média vetorial, beleza? Espero que tenham compreendido e até.